E antes de começar o vídeo, eu queria pedir pra vocês me seguir lá no Instagram, e quando o meu perfil bater 1000 seguidores, eu estarei sorteando uma camisa oficial da seleção brasileira. Buenas, estoy acá con nuestro nuevo jugador Sergio Díaz. Darle la bienvenida, desearle todo lo mejor, mucho éxito y ojalá que nos ayude en esta temporada. Muchas bendiciones para él. Un abrazo grande ahí y estamos a la orden. Bye. Si sufrimiento que se vio fue embora, y ahora es só pano novo. E agora é só pano da hora. E aí, moleque, aquele traje do passado se passou. Lembra do chinelo, se tornou Spring Blade. Você que bateu uma tecla, eu que ando de esporte, sem indireta reta.